Papo Furado fazendo mais uma externa. Vamos acompanhar o show especial dos 30 anos do Angra em Juiz de Fora. Roda a vinheta. Com muita alegria, eu estou aqui no Cultural Bar, mais uma vez. Em pouco tempo, né, em um mês e meio, eu vim aqui por duas vezes. Em fevereiro eu vim acompanhar o show do Paul Di'Anno e hoje o Rock JF Rock City. Foi feito aqui no Cultural. Eu estou mostrando umas imagens das bandas que abriram o show do Angra. Foram shows legais em ambientes diferentes. A casa de show é uma casa muito bacana. Antes de eu mostrar alguns takes, eu vou pedir a você que ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aí no canal, aperte o sininho, ou quem quiser me ouvir nas plataformas, nos streams de áudio, o Spotify é o caminho. Olha só, eu vou fazer como eu sempre digo, eu faço uma cobertura, mas com um olhar de fã. Eu vou ficar no meio da plateia, então eu vou filmar de lá, e durante as músicas eu vou fazer alguns comentários. Eu até sempre digo que eu não posso, né, mostrar músicas inteiras por conta de direitos autorais. Então vamos lá, vamos a alguns takes e alguns comentários desse show do Angra que está prometendo. Começando já parabenizando a banda que entrou pontualmente na hora prometida. Isso aí é bola dentro, né? É respeito ao público. Parabéns ao Angra. O show começou de forma matadora com a Newborn Me, que é uma música excelente, é uma música da época do Fábio Lione, música muito boa para começar os shows. A segunda foi já uma música da época do André Matos, a música que abre o clássico Holy Land, Nothing to Say. Cultural veio quase abaixo na terceira música, Angels Cry, uma das minhas preferidas. Eu acho que ela é realmente um clássico do power metal, cara, demais, cara. A interpretação do Lione não ficou devendo em nada ao saudoso André Matos. Olha aí. Outra música da época do André, a Lisbon, do Fireworks, do terceiro disco da banda. Muito maneira, cara, emocionante mesmo essa balada. A época do Edu Falaschi também foi contemplada com músicas do Temple of Shadows. Outra música mais recente, já com Fábio Lione nos vocais, é Black Widow's Web, que é uma música que fez muito sucesso, que tem a participação da Alicia, com vocais mais grutuais, e a parte melódica da música cantada pela cantora Sandy. Ficou muito bem executada. A parte da Sandy foi cantada pelo Rafael, que mandou bem, cara. Momento também bacana do show foi uma parte acústica, onde o Rafael cantou Reaches Horizons e depois o Fábio juntou-se a ele para cantar uma versão acústica da Make Believe. Alô,
Marmanjo lá com o olho marejado, com saudade muito justa do André Matos. E o final foi apoteótico. A casa veio abaixo com a execução de Carry On e Nova Era. Parabéns aos músicos do Angra por esses 30 anos, por todos que passaram pelo conjunto, né? O Rafael também fez questão de mencionar isso. Eu acho que a banda ainda tem muita lenha para queimar, visto que eles esse ano ainda lançarão um álbum novo. Showzaço, ressalva que o público de Juiz de Fora sempre recebe o show de heavy metal de maneira muito bacana. A casa também ajudou. Público renovado, parabéns ao Angra. Mais, né? Tô até suado, cara. Eu fui com meu filho me ajudou, sempre me ajuda, nós ficamos ali na roda de mocha ali. Que adrenalina, cara. Pô, o Fábio Lione mandou bem demais. A homenagem do André foi emocionante, vocês viram aí, né? Foi muito legal. Agradeço a vocês que compreenderam que eu não posso mostrar nunca músicas inteiras, só pedaços, senão eu fico mal no YouTube com a questão de direitos autorais. Próxima cobertura de fã, que o canal gosta muito de fazer, dia 22 de abril, no Monster of Rock, em São Paulo. Isso aí, pessoal, muito obrigado pela atenção. O canal está sempre aqui em serviço do Heavy Metal, para trazer boas dicas e para fazer essa cobertura meio jornalística, meio com olhar de fã. Tá certo? Um forte abraço, fui!